Dona Angelina, posso conversar um pouquinho com a senhora? Eu sou Glória. Angelina é minha filha. Ah, é a filha? É. A senhora é Glória. Eu sou a mãe da Angelina. Mas a senhora nasceu aqui? Não. Não? Nasceu onde? Eu sou natural de Rio Tinto. Rio Tinto. Porque minha mãe, nós nascemos tudo ali, nós somos de Vila Montimor, Rio Tinto. E por que a senhora mudou pra cá? Porque eu casei com... Com alguém daqui? Seu marido é ele? Ah, depois vou conversar com ele. Será que ele fala? Fala sim. Fala. Então, a senhora tá aí cascando a macaxeira, né? Cascando a macaxeira. Cascando a macaxeira. Pra fazer almoço. Fazer almoço? É, com galinha de capoeira. Opa, mas e o beiju? Vocês vão fazer também? Vai fazer. Mas já, a goma já tá pronta pro beiju? Já tá pronta. Tá onde? Ah, é aqui. Ah, tá. Aí as meninas servem a tapioca, o beiju. Quando tem a massa, serve o bolo pé de moleque. Só que esse é mais difícil porque demora mais e toda Sim. vez não tá com a massa. Né? E essa goma é vocês que preparam aqui mesmo? Não, sim. Não? Não, sim. É comprada? Compra. Vai comprar longe. Então, e esse forno que a senhora tem aí, é só fazer o beiju ali? É, faz o beiju, a tapioca. A tapioca. Beiju, é, bolo de pé de moleque. Ah, beiju, faz tudo ali. É, de mandioca mole. Eu nunca vi fazer no tijolo assim. É comum? Mas vai ser legal, você vai ver, é bem interessante. Aí faz na pedra mesmo. Na pedra mesmo. É. Esse tijolo é especial, dona Glória? É especial. Ah, e aqui tá. Não tem, ela compra fora. Compra claro fora. Só. Legal. Olhe na gaveta agora, puxe direitinho, senão você não fecha ela mais não. Olha na gaveta do armário, Zezinho. Então aí ela faz o beijo ali. Ela... A senhora é potiguara também, né? Por enquanto não. Porque eu sou de outra aldeia. Eu fugi com ele, casamos. A senhora fugiu com ele? Eu fugi com 16 anos. Com a cara e a coragem. E ele tinha que idade quando fugiu com a senhora? Ah, ele tinha uns 25. Ele era mais velho? Ele é mais velho entre 7 e 8 anos do que eu. Eu fiz 59 e ele já fez 67. Então ele é 8 anos mais velho do que eu. E assim, seu pai e sua mãe não vieram atrás para pegar você de volta? Não, não, porque ele já sabia que quando eu saísse eu não voltava. Eu já estava... Já tinha avisado, então? É, avisado. Eu era aquela moça que o que pensasse fazia, agora com responsabilidade eu já tinha. Porque eu quem cuidava de minha mãe, de meus irmãos solteirão que não tinha casado. E eu tinha duas irmãs que eram tendo menino e eu criando. Desde criança que eu me criei cuidando dos outros. Aí eu não estranhei não, quando casei para cuidar dos meus filhos. Que a senhora já... Bom dia, bom seja dia. Bem-vinda. Pode falar, pode falar. É minha filha, Angelina. A Vanessa também faz. A senhora quer coco verde para beber ou é... Não, filha. Olha, eu quero uma tapioca de coco. Agora ela... Ô, oh, essa senhorinha que é a tapioca com, tá certo, com pouco coco, ela faz, minha filha, viu? A senhora tá preparando a macaxeira pro almoço, com a galinha de capoeira, né? Com a galinha de capoeira, eles pedem peixada também, tá. Tem a balcora no coco. E esse menino tá rachando coco aí pra fazer os beiju e a tapioca? Fazer beiju, tapioca. É neto seu, ele? Meu neto, é. Como meu que ele chama? De vovó. Elielto. Elielto. E essa água aí, vocês fazem o que com ela? Às vezes derrama, às vezes... Como derrama uma coisa maravilhosa dessa? Agora vocês estão aproveitando a água. Tu tá ali, Elton? Oi? Aparando a água. Tá parando, tá. Graças a Deus. Quando elas estão com pressa, o Zezinho parte e joga aí a água. Aí nem olha, né, se aproveita. Entendeu que parte sempre... Eu não bebo porque eu tenho um diabetes. Ah, é? Mas os outros bebem, eu aí vejo, claro. Quando eu encontro logo uma vasilha legal, uma jarrinha, uma panela dessa aí.
Rapaz, porque é tão boa a água de coco, né? É muito boa. Olha, veio com ela. Não dá pra botar no saco, não. Vamos ver o que, que o Eliel está raspando coco aqui. Você? Como que é seu nome? Vanessa. Vanessa, você é filha da Dona Glória, hein? De Angelina. A filha da... Então é neta dela. Neta já. A minha filha mais nova tem 19 anos. Vai fazer 20. E Vanessa, você vai fazer a tapioca agora ou é o beiju? Os dois. Os dois. Posso filmar você? Pode. Oba! Isso aqui vocês chamam é a goma, é isso? A goma. Vocês compram esse sacão. É o quê? Numa casa de farinha? Numa casa de farinha. Vocês vão na casa e compram. O senhor não fica em pé não, viu, amiga? Ele esquenta e fora. Por isso que ele fica de fora. Não falta nada? Falta mais. O que, que você tem aí? Você tem a goma, a goma, a farinha. A farinha de mandioca, o coco e queijo. Isso. Esse queijo tem nome, não? É o queijo manteiga. Queijo manteiga, tá. Aí você peneira a goma. Isso. Já tem as encomendas ali do povo, não? Tem. Eu vi no caderninho lá. Tem a encomenda. É desse povo que chegou aí. Opa! Isso. Ô Vanessa, você trabalha só aqui ou sem outro trabalho? Por enquanto só aqui. Só aqui? É. Tá suficiente ou é porque não tem outro? Ah, sim, porque aqui também não tem muita oportunidade de emprego. Eu também ainda estou estudando. Ah, você está estudando. Quantos anos você tem? 18. 18, é nova. Você quer estudar para ser algum... O que curso fazer? Eu já sou técnica de enfermagem. Uau. E não tem oportunidade para você? Eu terminei faz uma semana. Ah, tá bom. Vou colocar a farinha agora. Ah, agora você coloca a farinha. Isso. Ô Vanessa, se não colocar farinha, o que que acontece? Fica... Ele fica grudando. Muito grudento. Aquelas bolinhas que tem. Ah. Não coloca o coco, aí fica muito molhado. Aí se não colocar... Isso é sal? Aqui é o sal. O coco. Tem alguma coisa que tem cheiro já meio azedo, não? É a goma. É a goma, né? Ela já tem um cheirinho mais de azedo. Mas ela é não sei se fala, é pulbada, não? Não, é porque tem as que vendem no supermercado, que eu acho que eles fazem mistura com alguma coisa. Com alguma química pra conservar. Que fica muito azedo, mas essa daqui não. Se você quiser provar... Quero. Ela sente o... É só o cheiro, mas não, é muito pouco azedo, é. E a mistura é no seu sentimento aí, né? Você sabe. Isso. Porque quando a gente adiciona o coco, ela fica mais assim, ó. Tá vendo aí? Se não colocar a farinha, ela fica com essas bolinhas aqui. Os grumos maior, é. Sei, sei. O coco ajuda a igualar a massa, né? Aí faltou só o queijo, né? O queijo a gente adiciona quando tá lá no fogo. Ah, tá. Fez de um lado, virou do lado, aí que vai. Isso. Tá.
feijão, entrega aí, que eu vou já encher. O senhor traz o que na carriola? Mangaba, mangaba. Mas traz no saco? Coco? É. Nós tá assim, assim de dois um. Ah, traz, tá. É o casaco para fazer do máximo. A casa. Hoje é o dia do movimento, né? É, hoje. Olha, fruta pão. Fruta pão aqui, ó. Que beleza. E o tu... Bora de novo, como é que vai tirar? Epa, que é isso, que é isso? Eu já vi subindo de coqueiro, os meninos? Eu já vi, mas eu sempre gosto de ver, porque é um... Cadê a Biel? Biel, aí. É porque é muito bonito. Já, meu filho, já tirou uns 10 ou mais? Vai subir? Sabe aí, pô, homem, olha. Opa! Sabe aí. Cansou, cansou? Cadê a escada? Vem embora, lá. Vai, meu filho, vai, bro. Não brinque, não. É pra gravar você, sobe, meu filho. Brinque, não. É, caba baixo é todo, né, meu filho? Vai aparecer no YouTube, rapaz. Caba baixo é, não brinque não, pra aparecer. Olha, ele vai rápido, hein? É, pode tirar tudo. Quer passar por aí, é melhor? Era melhor. Tira nem ainda. Tu viu o pé de fruta pão ali? Vi. Olha, vem aqui, ó. Esse aqui, essa chapada aqui. Ia dar certinho pra mim. Ei, eu tô dizendo que quando eu era nova, eu subia na pequena, subia pra cima de outro, só de que é uma espalha. Nesse aqui, nesses pés. E todos eles, aí. Ó, tem alguma técnica, é só... É. Não, subir abraço mesmo, o cabra fica com força, né? Aí já viu, aí pode botar. E os pés só é pra... não escorrega não? Escorrega não, aqui já é acostumado aqui, ó. Até aqui vai bater em cima, tá ganhando os peitos. Ah, pensei que você ia subir? É. Hoje não sobe mais, seu Zezinho. Não, não, hoje Deus me livre, vou fazer isso nada, né? É. Pra quebrar uma peça minha aí, eu caí. Tá com quantos anos, seu Zezinho? Já tô com 67. 67, é. É bom tá novo ainda. É bom não abusar, né? É bom, nós temos que pedir a Deus, né? Que ofendeu, né? Orar tudo pra Jesus, né? E dar saúde de nós, né, meu filho? Como sempre tá dando, né? Com certeza. Até, a fim da, até o dia que nós quisermos viver, né? Ele quiser nós no mundo, né? Ele quiser nós no mundo, é. Aqui, que foi Deus. O senhor nasceu aqui, nesse lugar? Eu nasci aqui no lugar abaixo de Mataraca. Um lugar chamado Taepe. Tá. Aí me tirei de lá, eu vim pra aqui. Aí acabei, vai. Dona Glória falou que o senhor... Era. Você fugiu com o senhor? Foi, ah. Foi. Ela fugi com ela 4 anos, 13 anos. 13 anos. Então, mas também foi menino em banda de lá, tá vendo, meu filho? Ia pra Maré, quando chegava, tome menino, bem exatidão, ainda teve 15 ela. 15? 15, tem mais 3 de fora, das parceiras, né? Sei. Aí já viu, aí estamos a fazenda aumentando. E neto tá chegando, né? Agora tá chegando. Neto, agora... Mas tem pouco neto, só tem 14 agora. Só 14. É, o povo agora não quer ter muito filho, quer né? Nada, não é como a gente não. Naquele tempo era rojão, não era não? Era rojão. Agora nós tem que... Agora tá controlado demais, né? Agora, pô, a mocidade, né? E melhor de viver agora, não tá não? E eu não sei, o senhor que mora aqui, que vai me falar? Digo, tá melhor de viver, porque tem tudo. Tem papai aposentado, mamãe, estamos filhos ainda. Mas se tá melhor de viver, por que o povo tá fazendo menos filhos? Não é porque tá com preguiça, né? Ah. É preguiça, não tá puxou bom. Não puxou o pai não, olha a filha essa daqui. Já tá pra parir essa semana. Ah, essa filha já... Essa daqui, é. Vai ganhar mais um neto. É, já tá pra parir, tá só esperando o dia, né? O filho seu nasceu em casa ou no hospital? Era mais em casa. Era mais em casa. Chamava a parteira ou não? Naquele tempo tem negócio de parteira. É. O senhor não ajudou nenhuma vez, não? Não. Eu tenho vergonha. Tem vergonha? Não, porque tem hora que é o marido. Eu tenho vergonha, né? Ver a mulher, deixa lá, né? O médico lá olhando, né, minha filha, né? É. Faz vergonha. Eu... Não, mas assim, se a parteira demorasse, às vezes o homem tem que ajudar, né? Mas não precisou. Não, minha velha nunca... Os filhos nasceram tudo aqui? Nasceram tudo aqui. Nesse lugar aqui? Em casa, assim mesmo. Algum que foi para uma pessoa. Só foi um que foi para uma pessoa. É. Por causa da vaga. Foi o meu, caçula. Tá com 18 anos. Certo. Mas tá na medida, né? E as casas suas aqui? Que jeito que era de primeiro? As casas da gente, sabe como era? As casas da gente era tudo casa de taipa, aquela. Quando a chuva vinha no céu, já tava pingando os olhos da gente. Todo ano nós mudávamos. Todo ano. Aquelas cabaninhas de... Mas cobria com palha de o quê? De coqueiro? Era palha de coqueiro. Era de coqueiro? Era palha de coco. E as paredes eram de taipa? A parede era de palha também, arrochada de palha. E os pau para segurar? O pau, em cima era madeira do mato. Madeira do mato? Era do mato. Era vara do mato? Era vara, aí nós tiravam, né? Era mais fácil, né? É. Tempo não era assim, coisa, né? Não era controlado, né? Podia pegar tudo, aí né? Foi tempo que eu aí me aposentei, arretei minha casinha, a minha saiu. Mas o senhor falou que hoje está tudo mais fácil, mas eu acho que antes...
a gente podia caçar, podia pescar, podia plantar onde quisesse, né? E hoje não pode. Mas hoje não pode, não tão bem. Não, não planta aqui, não tem coragem. É, o senhor planta ainda? É, tem roça de roça de lavoura aí que bem cuidou. Planta mandioca, planta o quê? Só macaxeira. Só macaxeira. A roça não dá, eu nunca... Mas o que eu gostava mais, sabe do que era? Da minha pescaria. Ah. Pescaria. E logo eu sou assim, nunca dei ponta de cultura, não. Acaba plantar com um meio para comer, com um ano. Uhum. E eu na maré todo dia eu ia e trazia. Ali já trazia comida para o dia, né? Era o peixe, a farinha, o feijão. Era canoa? Jangada lá fora. Jangada com vela não, e tudo? Não, eu pescava lá fora, lá no alto mar. Uhum. Pescava vaicora, lagosta, tudo. Pesquei muitas coisas por aí. Vendia alguma coisa? Já tinha. Lagosta naquele tempo, quando eu parei de pescar, era... Nós entregava R$60 o quilo. Agora está 280. Escuta, o seu Zezinho. A jangada era feita que madeira? A jangada era minha mesmo, de isopor. Isopor? É, tábua, nós fazia ela e cobria com a tábua. Mas isopor é artificial, né? O senhor comprava? Faz o caixote, né? Da embarcação, com esse barco, né? Sei. Faz o caixote, aí coloca. Por cima coloca... Dentro dela, isopor. Ah, isopor. Eu já me virei, sabe que hora lá fora, na pescaria? É. 9 horas da noite. O pardo, menino, da noite, né? Eu ia pescar. Aí fui medir a braça d'água para ver quantos metros tinha andado. Aí entreguei na mão do outro, né? Que não era bem acostumado. Ora, veio um vento assim, quando ele fez, eita, com 4 homens. Pescou. Deitou a vela? Deitou, ora, perdemos tudo, rapaz, de noite, perdemos. Ah, muito, perdeu tudo o que tinha pescado. Não, nós, na primeira noite que nós ia pescar. Ah, na primeira? É, aconteceu, não deu nada. Aí viemos embora, com a cara de Amélia, fomos trabalhar para comprar outra via Amélia. E tome tudo, era despesa, né? É. E eu só vinha por meu bolso, que era o dono. E como é que vocês faziam as velas? Comprava pronto ou vocês... Era, não, de primeiro tinha a loja de vender aqueles panos, né? É. Aquele... Vendia o pano meio pronto? Era, vendia, era só aí marrar... nós comprava os médios de pano, aí mandava o cabra cortar, né? Aí tinha que fazer, deitando. Quem costurava? Era vocês ou a mulher? Já morreu, às vezes nós também, nós costurava também. Aham. O seu Zezinho, o senhor vai no médico, o senhor toma remédio não? Não, não tomo não. Nada? Não. 67 anos o senhor tem? Eu só fiz, sabe o quê? Só fiz uma operação, fiz duas olho. Operações. Não, esse no meu olho, porque eu tava com 6 anos brincando, negócio de frecha. Frecha? Frecha de lagartixa, aí eu brincando com, assim, negócio de criança. Sei. Não sabe criança como é, né? Claro. Aí ele brincando, tinha... Não pode fazer uma festa para levantar lagartixa, que menino é não? É danado. Menino é um medonho, mas eu disse, eu fui mais besta, né? Aí eu disse, olha assim para mim, vê qual é a minha. Mas eu também imaginava, né? Aí foi meu não, na menina do olho. Mas também passei uns 8 meses internado no Recife. Por conta disso? Sim, por conta disso. Só tomava daquelas injeções pesadas, uma areia, aquela, como é o nome? Bezetacil. Menino, quando eu vejo falar a injeção, chega mais respeito todinho. Isso aqui é tudo fofo, olha. Eu me lembro da dor que eu passei, muita dor, mas mais do olho, né, meu filho? Ah. E quando estourou, saiu tudo, como é o nome? O pus? Sim, do olho. O seu Zezinho, o senhor aí falou... Aí perdi minha vista, mas de brincadeira. Tá, mas o senhor falou que fez outra operação, do que foi? Fiz uma operação, tirei... Quando eu perguntei da sua saúde? É, que tirei uma hérnia. Ah, hérnia, é. E tirei um cisto. Mas afora isso... Saúde boa. Graças a Deus, né? E é fora do seu trabalho aí. E quando o senhor tem uma dor de cabeça, dor de barriga, o senhor... Tenho não, dor de cabeça não. Não tem? Tenho não. Dor de barriga também não? E nem dor de barriga. Resfriado? Não. Gripe? Não. Nada? Nem sinto dor nada, como é mesmo? Coluna? Não. Nada? Nada. Como que o senhor tem uma saúde tão boa assim? Só a natureza que Deus dá, né, meu filho, né? Deus que dá, né, a natureza. Eu vejo, eu tenho uma nora aí, bem novinha, que já tá com os pinhos aqui, não aguenta. Eu disse, olha mesmo, vai ver, né? E por que o senhor acha que os povos mais novos não aguentam? E tu, eu sei lá, pode ser as comidas que é mais fraca, né? Oi, naquele tempo as comidas da gente sabe o que era, eu chegava do mar, ó. Pronto, eu morava aqui, ó, na casinha de pai. Uhum. Aí a turma vinha, ó aqui o pé, amostra o pé de mangueira. O pé de manga. Aí nós fazia aquele fogão de lenha assim, ó. Ah, a mulher com pedra? A mulher, aquelas panelas de barro. Barro. Botava aquelas panelas, trazia aquela cioba, cavalo. Só aqueles peixes bons, cangurus. Ela enchia a panela de peixe. Antes de cozinhar o peixe, eu ia lá, pegava um peixe assim, com fato com tudo, danava no fogo. Ia comer tudo sentadinho, com farinha, uma pimentinha.
Era comida da gente, rapaz. E o sal? Tinha sal, né? Sal, com salzinho também. Também com, botava com sal. Com tripa, com tudo, aquelas tripinhas de peixe. Olha, comia as tripinhas. Coisa mais boa que tinha. É por isso que eu digo, a natureza. E hoje em dia, mais essas galinhas de capoeira, tudo doente. É. Uns ovos velhos de ovo, que já, né? Esses ovos velhos, né? Fedido. É fedido, que você come um quisila no ovo. Vixe Maria, não tira nem a catinga da mão. Pode botar o sabão que tiver, não é não? É verdade. E a galinha que fede a mão da gente. Fede mesmo. Vixe Maria. Se eu pudesse, eu não comia galinha, não. Já, meu filho? Já tá, conseguiu tirar os cocos? Já, conseguiu? Já tirou bora, lá. Tá bom, dá pra quebrar o galho. Bora, levando pra lá, bora. Já dá pra quebrar o galho. Já, tá bom. É a poeira, a pescaria da gente era assim, a vida da gente. Chegava do mar aqueles peixinhos do rio, pegava aquelas piabinhas, fazia aquelas espetinhas assim, ó. Uhum. Botava em cima da brasa. Oh, que coisa boa, homem. O seu tempo bom. E o verde? Vocês comiam alguma coisa verde? Verde com... É verdura. Comia. O quento. Quento. Aqueles quiabos. Caruru, não. Aquele, como é o nome? Cebola, né? Tomate, aquela machixe. Coisa. Machixe também. Ah. Ô, bicho bom no feijão verde, não, meu filho? Machixe é bom. É bom demais. Nós comíamos, era tudo, rapaz. Assim, comia. Mas e vocês chegavam a comer a folha da mandioca, que ficava cozinhando vários dias? Não, tem um prato. A mandioca amarga. A mandioca diz que embebe, né? Diz que, né? Agora a macaxeira é boa. Acaba com a tela, uhum. Assim verde, né? E é boa toda. Bora, meu filho, pra lá. Rubacão vocês faziam aqui, não? Rubacão, né? Fazia. Fazia rubacão? Agora, o bacão de coentro, né? É. Quando nós fazia, tu via aquele chiqueirão de coentro. E aquele arroz da terra, arroz vermelho, comia? Sabe comia, qual é? Comia. Oi, eu vou dizer, tu sabe? Quer ver eu ficar com raiva de caqueta, eu não boto feijão na minha comida. Nem arroz. O importante é o feijão. Não, minha comida, sabe o que? É só a farofa do peixe. com uma graxinha de peixe, vai embora. Não gosto nada de feijão, não. Minha comida é devagar para feijão. Ah, é? É. E não... Agora, essa semana, fui para Recife, né? Comprei uma carne, aí pegaram aí. Adoeceu, menino. Ah. Daquela carne vermelha, meu filho, que tinha. Uma carne vermelha que tá lá no Recife, no Atacadão, né? Mas seca, seca. Ficou tudo comprando. Aí eu achei, vou levar 2 quilos também, aí tudo. Aí eu não ofendeu, não. Mas meu gente ainda tá com a caganeira da gota. Mas era carne... Daquelas carnes verdes, de chaque. Ah, verde. Uma vermelha, não parece. Tá. Aí depois eu fiquei, olha essa bexiga dessa carne. Isso, porque eles venderam barato, porque não devia estar... Era a 22 reais o quilo. É. E todo mundo em cima, todo mundo comprando. E eu também, para né? Aguentar no meio que o senhor comeu? Eu comi, não senti nada não. Não? Não. Ah. Mas porque de vez em quando eu tomo uma dalzinha de cachaça com limão, né? Ah, pai. Ei, meu filho. Ei, antes de eu comer, eu boto uma dalzinha com limão. É isso que cura. Não, aí já viu, tá pra tu ver. Vamos levar um pouco lá? Mas é bom a gente, né? É bom a gente conversar. Bora, você, e aí, chega. Bora, vem! Levar os cocos. Pra nós botar lá, menino? Eles querem olhar o celular, né? Isso aí eles querem olhar. Olha lá. 40. Vê, naquetando assim esse negócio assim? Não tinha nada, tinha né? Não tinha nada. Me deu um bicho desse que eu não sei nem pra onde vai. É? Não sei nem pra onde vai, que eu não sei mexer. O senhor não mexe com o celular, não, então? Não sei, né? Eu não entendo. E hoje em dia um menino desse tamanho, ó. Já? A mãe chegar, né? Quando a mãe toma, é arenga, né não? É arenga, amigo, pra você ver. Pra vista da gente de outros tempos, bora. Eu levo aqui 2, tu traz outro, você traz? Bora, cara. Bora, Rocha. Tudo é neto já, né? Tudo é neto. Tem que ajudar, né? Ajuda. Bora, meu filho, chega. Chega. Mas é bom a gente trabalhar, brincar, ter a família da gente. Ter a família da gente, já viu. E bom a gente, né, trabalhar. O que tá falando? Ah, nossa, olha que marimbondo. Oi, meu filho, você tem que acabar com isso. Que marimbondo que é esse aqui? Esse é o tatu, né? Vai deixar você onde tiver esse bicho aí. Eu sei, eu conheço isso aqui, é bravo, viu? Eita, meu filho, olha o tapiocaba lá fora. Tapiocaba lá em cima. Eita, tem que arrumar ele, viu? Tem outro lá em cima, Chico. Aquele, não, muito aquele que é perigoso, viu, meu filho? Sim. O de lá de cima é que é perigoso. E olha. Aquele é o quê? Qual é aquele? É tapiocaba. Só fura no olho da pessoa. Tapiocaba. O senhor queima eles? Não. Nós queimamos esse infeliz. Ó, minha filha, aí, ó. Cuidado. Ah, para. Tu viu já? Esse que é a abelha? É. Marimbondo. Ah, sim. Marimba dele. Bora. Não, já tá bom, não tem madura não por aí. Tem não, minha filha. Vê, olha como cai tudinho, ó. Nós nem comemos. Vocês nem comem. Ó, escuta aí, ó. Mas vocês antigamente não comia? Escuta aí, antigamente, mesmo, eu ainda queria ver ficar de vez. Mas agora estava aí, ninguém nem liga. Ninguém nem liga. É. Aqui ia ver, né? Sei lá, precisão, né? Mais ou menos. É, era precisão, né? Que fazia vocês comer, né? Naquele tempo era mais, né? Mas, era mais, olha, né? Olha a água aí, viu?
tô vendo, tô vendo. Naquele tempo era mais devagar, por isso que eu digo que naquele tempo. Que hoje era... tá melhor, tá sobrando comida. Hoje é melhor, meu filho, pra vista do que. Já viu jaca já? Já. Olha aí, tava carregado esse pé de jaca. Tá linda a jaca. Mas hoje em dia, meu filho, qualquer coisinha que você pega, olha, vai com R$1.000 pra feira, tá assim na palma da mão. Eu alcancei fuba, o pacote de fuba era 50 cruzeiros naquele tempo, né? Fuba é o milho seco moído? É aquele que faz 40, né? Comida, né? Uhum. Eu fui essa semana... Ah, que fazia o 40. Eu fui essa semana comprar um pacote no atacadão, R$55 o pacote. De 30 fuba, de 30. 30, de 30. E no Recife, né? Ah, o senhor vai fazer compra no Recife, é? Popó, oi? Popó no batalhão. Tá bom. Ah, tá certo. Não foi porque eu fui aí, fui, né? É. Porque, olha, eu com 6 anos comecei a pescar e nunca morri afogado no mar aqui, ó. 6 anos. Subia em coqueiro, nunca levei uma queda de coqueiro. Já vem um cabo abestado desse que eu, meu Jesus. Bota o filho pra dentro de casa e fecha, meu filho. Fecha os bichinhos. Fechado, pra não trabalhar. Não é não, meu filho, né? Não me criei nisso não, meu filho. Me criei no meu trabalho, pesado, na minha pescaria. Tomei conta dessa mulher, eu tava com meu 15 anos. E até hoje, nunca morri, meu filho. Só morre no dia, não é não? É. Só morre no dia. No dia, que chegar o dia da gente ainda não. Angelina, nós estamos aqui atrás da sua... Eu não sei se você chama tapiocaria, você chama o que aqui? Aqui eu chamo o beijo da Angelina. Beijo da Angelina. Beijo da Angelina. Como é que começou isso aí, Angelina? Menina, essa ideia surgiu. Foi assim, foi tão incrível. Porque antes, pai, eu tinha sua barraquinha. Aí colocou umas mangas para vender frutas. Aí veio um pessoal de fora e perguntou o que a gente tinha para oferecer da culinária indígena. Aí nós ficamos assim pensando, porque peixe todo mundo conhece. Aí o pai disse bem assim, minha filha, aqueles beijus que a gente faz. Aí eu disse, ah, pode ser o beiju, né? A gente faz o beiju que a gente come no dia a dia, no café da manhã, na janta, é uma tradição já. Dentro da nossa cultura a gente faz o beiju. Desde a infância conhece, é algo que vocês a gente já conhece. Vocês comem todo dia o beiju ou a tapioca, não? Geralmente sim, o beiju. E se não é o beiju, é o quê? Ah, a macaxeira. É sempre algo plantado, a batata. Sempre banana, é o... banana comprida. Isso. Ah. Aqui, tu acreditas que até as bananas, elas de vez, a gente cozinhava. Sim. Quando não era isso, há alguns anos, né, anterior, tinha um mato que a gente utilizava muito, fazia a moqueca, que chamava bredo. Sim, eu conheço o bredo, conheço. A gente utilizava muito. Como minha mãe é agricultora e meu pai é sempre pescador. De pesca, né? Vivia na pesca, então mãe cultivava e pai trazia a mistura, que no caso era o peixe, né? A lagosta, o camarão. Isso. Aí justamente juntava, fazia aquela junção, né? A mandioca, né? Para fazer a farinha. A macaxeira para comer no café, na janta, às vezes até no almoço. Aí já tinha o bredo para fazer a moqueca, que às vezes meu pai ia, principalmente no inverno, no período de inverno, não era tão bom a pescaria, então utilizava o bredo como se fosse a mistura para acompanhar a macaxeira. Era o cuscuz de mandioca mole, eu não sei se você conhece. Aí quando veio essa ideia, né, do beiju, gente, pai, vamos fazer. Foi por causa que o turista pediu. Justamente. Uhum. É tão incrível isso, porque assim, eles chegaram aí e disseram bem assim, mas Angelina, você tem de mostrar alguma coisa que você come dentro da sua cultura. Fruta a gente encontra em todos os lugares. Aí a gente ficou se perguntando, aí pai disse, ah, então o beiju. Aí ele disse, pois vamos fazer assim. Isso foi no mês de janeiro. Quando for o próximo ano, iremos... voltar e vou trazer uma turma, a minha família. Quando foi no ano seguinte,
Eles trouxeram. Angelina, cadê? Aí o que acontece? Eu tinha feito um forninho, mas não tinha cobertura. E no dia que ele veio, estava chovendo tanto. Mas eles disseram assim, eu só vou sair daqui quando eu comer o beiju. Aí eu e pai, maninha, ficou tudo assim, um olhando para o outro, sem saber o que fazer, porque o forno, a chuva não tinha cobertura, se colocasse o beiju, mesmo no forno, não prestava, porque ia molhar. Ia molhar, né? Aí eles disseram, peraí que eu vou fazer algo para você. Os turistas aí, falaram? Foi, aí eles desceram do carro, aliás, voltaram para o carro e pegaram aquelas guarda-sol, né, que se diz? Ah, sei. Então ficaram dois, fizeram tipo uma cobertura. E aí eu comecei a fazer o beiju e eles gostaram. O primeiro beiju eu até lembro. A gente tinha tirado, tinha feito uma farinhada, aí tinha tirado a goma. Quando a gente tira, faz esse processo, né, de retirada o líquido da massa. Vocês compravam essa goma ou faziam? Não, a gente era fazia de vocês. E isso porque como mãe cultivava muito, então a gente fazia essa farinhada. Arrancava a mandioca, né, extraía. Aí raspava, tirava a pelezinha pretinha dela. Tudo manual? Tudo manual. E ralava ou ia para casas de farinha, aqui mesmo dentro da aldeia. Passar no moinho, né? Aí dali quando passa, se transforma a massa pastosa. Aí a gente faz aquele processo de decantação. Líquido sobe, aliás, é, líquido isso. Sobe, sólido desce. E a goma desce, é. Isso. Aí o primeiro beiju justamente foi dessa goma. Quando se faz o beiju sem lavar a goma, você sente aquele sabor forte da manipoeira. Tá mais concentrado, isso. Né? Isso. Aí ele, ó, Angelina, tá muito bom, agora tá muito diferente do sabor da goma. Aí eu fui e expliquei, porque tinha de lavar isso, aquilo, outro. Aí daí, mesmo assim, ele começou assim, sempre vim frequentemente. Aí eu e o pai, eu disse, sabe uma coisa, vamos, todo o dinheiro que a gente, né, conseguir aqui, vamos organizar um forninho melhor, a cobertura. E daí, cada vez mais, graças a Deus, só tem, né, a crescer, sempre está vindo muita gente. Eu agradeço desde já, muito obrigado a todos que vêm, né, aqui. Eu sempre falo que cada uma pessoa que vem para cá, cada família, é mais um membro da nossa família. Que bonito. Então, eu só tenho a agradecer. E aí tá aí, né, o beiju, agora a gente já tem o beiju recheado, que antes era só o tradicional, só o coco mesmo. E também fazia um beiju que é de mandioca mole, que a gente tem uma tradição. Esse beiju, ele é utilizado mais nas Semanas Santas, que na Páscoa, no período pascual. Que toda a comunidade, então há 15 anos atrás, 20, eu era pré-adolescente, a turma fazia assim, arrancava mandioca, colocava dentro de um saco, dentro dos rios. Ah, aí pra virar puba. Isso, aí nesse período, ela passava 3 a 4 dias, né, dependendo da mandioca, se for uma mandioca nova, também se for o período assim de sol, ela amolece mais rápido. Aí dali, eu acredito que toda a turma que mora aqui dentro das aldeias, né, todos os indígenas tinham essa tradição nesse período, fazer o beiju de mandioca mole. Como será que eles faziam antes? Porque eles não tinham saco, né? Que nem a gente tem hoje, né? Mas justamente eles faziam, sabe por quê? Antigamente não vendia o açúcar de quilo, assim, eu acho que nem era quilo de grama, então eles compravam aqueles sacos de tecido, de pano mesmo. Uhum. Então a gente utilizava muito. Mamãe colocava muito esse tipo de saco. Quando não era isso, pegava alguns lençol, pedaços de retalho, né? Costurava e fazia aquele saco e colocava no rio. Uhum. E ali, 3 dias ali já estava bom. 3 dias, três. Raramente passava os 4 dias. Aí o que acontece? Quando nós fazia esse beiju, então havia aquela troca nas comunidades indígenas. É, quem tinha o beiju, trocava por um peixe e assim ia. Uhum. Muitas vezes aqui manhã não dava tempo, às vezes a mandioca não amolecia. Então como o papai era pescador, aí alguns vinham, traziam beiju, o pai não dava peixe. Que Semana Santa sempre é peixe, é, né? Peixe beiju. É. Peixe beiju. Então até hoje ainda existe, né? Ainda existe essa cultura. Ainda existe, a gente ainda... Respeita isso. Respeita, sim. Mas assim, de uma forma mais aberta, que antes era mais tipo fechada, agora não.
Agora não existe mais essa troca. Você tem quantos anos? Eu hoje eu tô com 37. 37. 37 anos. Então há 20 anos, há 25 anos atrás, vivia essa cultura e era muito bom. Não tinha energia elétrica aqui? Não tinha. Pai, quando chegava do mar, aí trazia o peixe, acordava todo mundo. Oh, acorda, vamos comer uma moqueca de peixe. Aí a gente saía escalando. Acendia o candeeiro, então? Era candeeiro, aqui era tudo mato. A querosene ou era o quê? Querosene. É. Aí fazia aquela fogueira, aí a gente começava a limpar o peixe e escalar. Jogava, né, o sal e colocava para secar. E era tão bom, sabia? Vivia tão... sei não, eu sinto falta daquele tempo, não que hoje está sendo ruim. Lógico que cada vez mais melhora, né? Só que assim, eu sempre falo que a minha infância e minha adolescência foi algo marcado pela a convivência da família unida, né? Ainda somos unidos, mas assim, cada um foi para o seu lado. E outro detalhe, a gente vivia bem, tudo muito saudável, diferente de hoje. Hoje nosso filho não é criado mais como eu fui criada, porque a gente raramente comia uma pipoca. Miojo nem existia. Miojo nem existia, né? Porque o povo ultimamente utiliza muito, né? É biscoito, esses biscoitos recheados. Meu Deus, nunca era. O lanche era um beijo sequinho. É, o almoço, se não tinha macarrão, eu acredito que nem tinha. Era um arroz ou se não. Mãe sempre fazia o baião de dois, eu lembro que era. O feijão com o cuscuz. Então fazia aquele baião de dois. A turma também utilizava muito toicinho de porco para comer com não tinha cachorro. Óleo. Não tinha. Era banho era de porco. Banho de porco e também óleo de dendê e bati. Bati? Bati. É uma fruta, é uma sementinha do mato. Mas é uma palmeira não, também? Não é? Não. Assim, ele... É muito parecido, quase assim com o pé de limão, só que menos, menores. Bati. Coloca umas frutinhas meio amarelinha, outras verdinhas, tá. Mas dá um óleo muito bom mesmo. Precisa extrair esse óleo ou a mãe colocava direto a fruta? É a frutinha, era a frutinha, a mãe fazia esse processo. Fervia. Todo, né? Isso, uhum. É igual o dendê. O dendê cozinha, tira a fruta, cozinha, agora o dendê a turma que só faz à noite. É no silêncio, porque... Desanda. Isso, segundo os mais velhos, dá muita borra, desanda. Então, não pode ser de dia por conta da quentura do sol. Então, tem um processo aí. Pode chegar criança perto? Não. Visita? Não, tem de ter maior cuidado mesmo. Eu não sei agora, né, como a turma está fazendo, mas assim... Na minha infância, quando mamãe ia fazer, realmente só ficava a turma adulta, porque a criança faz muito barulho, isso, aquilo, outro. Eu não sei se era na questão de desandar, ou de tirar boa, atenção ou tirar de quem atenção. Tá fazendo, né? Mãinha só chamava, só permitia as meninas, né, os filhos ficar ali junto fazendo óleo, quando era pra, tipo, tirar mesmo a bucha, que é como uma buchinha do caroço, retirada do caroço, aí fazer aqueles bolos, tipo umas bolas de neve, só que era de fiapo, dendê. Fiapo isso, do dendê. Porque ali era que ia fazer, né, extrair o óleo, e daí ela, todo mundo saindo, ali... agora é comigo. Que interessante. Mas é muito legal, eu gosto, assim, eu tenho muito amor em falar da minha infância, porque foi uma infância de muita brincadeira, de muita, eram as crianças mais saudáveis, eu raramente ia na, muito banho de rio, que aqui tinha cada rio maravilhoso, então, tudo isso fez parte da minha infância, e às vezes eu olho, né, principalmente um rio que tem aqui atrás de casa, que chamava Poço Azul, porque a água era a coisa mais linda do mundo. Chega, era cristalina assim, aquele azulado, aquela coisa linda mesmo. A gente não tinha água encanada, então tomava água de lá. Ia buscar. Isso, mas devido ao desmatamento,
O povo plantando muita cana-de-açúcar, então está acabando nossos rios. O rio está diminuindo? Demais. O rio que era antes era um dos rios mais bonitos que tinha, por ter uma água muito bonita, não só aqui, mas nessa aldeia tinha rios muito belíssimos. Hoje não tem mais. Você procura, não tem mais. Dentro dessa aldeia do Alto do Tambá, não. Que é a antiga aldeia Galego, não tem mais. Então, assim, quando eu olho lá há 20, 25, 30 anos atrás, eu sinto falta disso, daquela pureza daqueles rios, né? Porque era águas limpas, a gente saía, mãe ia ser uma mulher que teve muitos filhos, né? Papai e mamãe tiveram 15 filhos. Seu pai estava falando que só teve um que foi no hospital, o resto foi tudo aqui. Mesmo, mãe, de que não deu tempo nem a parteira era pronta, a distância era essa. Não deu tempo da parteira quando chegar. Quando a mãe mandou chamar, quando chegou, escorregou. Já tinha nascido. É. Então, sempre foi partos muito bom, né? 15 filhos, você tem 10 filhos. Você sabe se a mãe respeitava dieta, resguardo? Sim. Só para você ter uma ideia, a nossa cultura, pelo menos a minha, porque hoje já mudou muito, a minha, no meu tempo de infância, de adolescência, quando a mocinha, né, se formava, vinha a primeira menstruação, então era tão engraçado que mãinha, como foi mãe de muitas mulheres, então foi 12 mulheres e 3 homens, as 8 mulheres que se criaram, né, que estão vivas, quando foram tendo a primeira menstruação, ela já preparava, tem os lerões de batata, então tinha de pular. Tinha de pular, é tão engraçado. A mocinha virou mulher. Virou a primeira menstruação, então o que acontece? Ela falava muito que era assim. A quantidade de leirão que você pulava era a quantidade de dias que vinha sua menstruação. Então, o que acontece? E isso criava aquilo na nossa mente e acreditava. Uhum. Realmente acreditava nisso. Eu lembro que minhas irmãs, ela pegava no braço, aí pulava junto, né? 2, 3, aí vinha 3 dias. Quando foi na minha época, eu não sabia. Eu pulei 12 dias. Então eu passei 12 dias mesmo, né? Naquele período e menstruada. É uma coisa assim, era algo que acontecia, pelo menos na minha família, que a gente acreditava muito nisso. Então, o que acontecia, o que mamãe fazia ali, acontecia durante a vida. A vida mesmo da gente. Determinava a vida. Determinava ali. Uau. Então, é algo que hoje em dia você não vê. Não. Não, porque adolescente, você não chega para os pais, não fala, ela aí já é muito cabeça aberta. A gente não, parece que a gente vive naquele mundo, né? Cercado de amor pelos pais. É tipo aquela proteção mesmo. E tinha esses detalhezinhos que hoje não existe mais, né? Daquele cuidado, olha isso, você tá nesse período, você não pode comer nada carregado. Então tudo era carregado, um abacaxi é fruta, não podia. Um peixe que tivesse o rabo aberto, não pode. Então porco, a carne de porco, jamais. Então tinha a comida certa para você poder comer aquele tipo de comida. Não podia ser uma comida que para eles eram carregados. A gente não tinha essa, a gente ainda tinha essa inocência. Sim. Né? Hoje a gente já vê assim por outro lado. Ah, besteira dos antigos. Besteira, que não existe, que comida é comida, né? Mas assim, por muitos não acreditarem, acabaram muito sofrendo. Sofrendo nisso aí, porque as pessoas, quando bebem uma crença, acredita nela, acredita em tudo que acontece ali dentro daquela, né, daquela crença mesmo, acaba, quando você sai e tenta colocar o pé fora, sofre, porque o seu organismo, às vezes não é nem a comida que faz mal, é a sua cabeça, o seu organismo que já é acostumado, se adaptou com aquilo e quando você quer sair dali, aí, comeu, fez mal. Mas na realidade não foi a comida, foi a sua mente que fez falar isso. Você passou por isso?
Passei. Você tá contando, né? Eu achei que você deve ter experimentado. Passei, e a minha irmã também, então acreditas. Minha irmã mais velha, é, jaca, banana não, esse tipo, não podia comer. Então teve um dia que realmente ela tava naquele período, aí mamãe vem assim, olha, não coma abacaxi, não coma, porque cana de açúcar não pode chupar cana de açúcar, não. Esses dias que você fala é que hoje chama-se TPM. TPM, é, esse, é isso mesmo, é. Tá. Aí minha irmã, mamãe, mas é não, mamãe, eu quero comer abacaxi, isso, aquilo outro. Não coma, escondido comeu. Do jeito que era o abacaxi, a pele dela ficou. De culpa, será? De fazer não errado? Eu não sei. Até então hoje, era verdade. Então, até hoje eu fico me perguntando. É, nós somos acostumadas, né, com uma crença ali, viver dentro daquela cultura ali, determinar, com algumas determinações, mas quando alguém fugia, então acontecia isso. Todo mundo ficou desesperado, e mãe ia carreira para o hospital, e ela toda ficando roxa, e parecendo os picos mesmo do abacaxi. Então ali foi assim, um meio da gente ver que realmente o que mãe falava era verdade. Até as que comia escondido, parou de comer, com medo. Aí sim, depois que casou, viu que realmente já não era. Aí, hoje em dia come tudo. É. Mas antigamente realmente existia isso. Ô Angelina, eu fui com seu pai ali pra ele pegar coco. Isso. Aí ele chamou, deve ser sobrinho seu. É, meu sobrinho, meus né? Meus sobrinhos, né? E aí eles ajudaram e tudo. Aí a sua mãe veio ralhar com ele, né? Não sei se você viu, né? Eu quero que você fale o que, que você achou desse episódio. Se você se não quiser falar, tudo bem, a gente corta e não fala. Não, é porque mãe tem medo. Tipo assim, ó, a gente foi criado mesmo dentro da nossa cultura, que assim, a criança pode raspar mandioca, a criança pode ir no mato pegar as lenhas com os pais, porque nem todo mundo tem a condição, né, financeiramente, de ter todo mês um bujão de gás, né? Então, quando não é isso, é calvão, essas coisas. Aí tirar um coco, tirar uma manga. Então, isso aqui, as crianças das nossas aldeias aqui, eu falo assim no geral, já tem esse hábito, já faz isso. Isso é uma aventura para eles no dia a dia. Então, mas a sua mãe estava com medo. Mas, justamente, mamãe estava com medo por quê? Porque lá nas cidades, criança não faz isso, entende? Então o medo dela é esse, tipo assim, você tá com a câmera, você tá filmando. Então de repente você joga nas redes sociais e alguém dizer bem assim, ó, mas isso não pode, isso tá errado, é criança, tá explorando a criança, tá isso, aquilo, mas outro. Mas eu vou te falar, quando é familiar e tá sendo conduzido por outro familiar, não tem problema nenhum. Fique sossegada, que eu já filmei isso muitas vezes. Pronto. Criança menor ainda. Isso, e aqui, ó, as crianças são muito acostumadas. São acostumadas a raspar um coco, a descascar um coco, a subir no pé de coqueiro, a tirar uma manga. Mas assim, o medo de manhinha é que os outros vão ver e achar que tá errado. Né? É, porque assim, como a gente era acostumado, convívio familiar aqui, todo mundo assim, juntinho, tira coco, arranca mandioca, carrega mandioca, rala, isso, aquilo, outro. Mas, até aí tudo bem. Mas quando vem a turma lá de fora, que não conhece a nossa realidade, o nosso dia a dia, então o medo, eu acredito que a ação que ela teve, que teve perante, né, vocês, justamente foi esse, o medo de repente dizer, ah, ele tá explorando aquela criança, e na realidade não é isso. Não sossegue aqui. Esse quintal são aqui todinho, se junta a turma, os meninos panham os lixos. Eu achei bonito assim, que a família trabalhando junto, né, isso é muito aqui lindo. Aqui na barraca, eu não tenho ninguém assim de fora. Como eu tenho muitas irmãs, todo mundo se ajuda. Todo mundo se ajuda. Legal. Então todo mundo aqui se ajuda. Meu pai, meu sobrinho que raspa o coco. Eu vi ele raspando. Você viu? Eu não sei. Elielton e o Edson. Pronto, eles dois é sempre que raspa o coco. Legal. Às vezes, pai, meu filho, coloque uma lenha. Já a mãe diz, não coloque não, pra não se queimar isso, aquilo, outro. Aí pai, eu digo, minha véia, deixa da sua besteira, desse jeito. Deixa essa besteira, que o menino já tá ficando um rapaz e tem de aprender mesmo.
Porque quando casar, como é que vai sustentar a família? Então, e aqui, o pessoal visa muito isso. O adolescente, principalmente o homem, ele tem de começar da base de baixo, já trabalhar, ir para um roçado. Não deixar a escola de lado. Tem a hora da escola, a hora de estudar, que é muito importante, mas também tem o momento de ajudar os pais. Sim. E eu, na minha visão, né, na minha concepção, eu acho que é correto. Porque como o mundo, eu falo assim, o mundo não, as pessoas, o que você vê mais é jovens entrando nas drogas. E se você não incentivar, mostrar aquele adolescente, outras aquela criança, né? Que o suor é o nosso sangue que corre nas veias. Então, a gente tem de valorizar isso aqui. Se não valorizar, o que vem fácil, vai embora fácil. E quando a criança é criada com essa base, ela vai ter a mente muito mais desenvolvida. Ela vai dizer, olha, aqui eu posso trabalhar, eu posso colher, eu posso ter o meu dinheiro, fruto do meu trabalho, porque lá futuramente eu vou valorizar. Eu vou gastar isso aqui, mas eu vou saber. Eu vou saber, eu não vou bagunçar com o dinheiro, fazer coisas erradas. Porque se eu fizer, vai refletir para mim, se eu for de maior, ou para meus pais, se eu for de menor. Então, eu acredito que todos pais têm de ter essa atenção, têm de formar, construir essa base junto com seus filhos. Estou de pleno acordo. Para não sofrer. Porque você, o que você vê mais é isso. Uhum. Às vezes os pais passam muita mão na cabeça. Meu filho tem 8 anos, ainda não lava um prato. Ah, meu filho tem 10 anos. Não, que eu não vou colocar meu filho para limpar uma roça. É limpar um peixe, tirar um coco. Tem 12 anos. Não, meu filho vai estudar. Sim, tem um momento de estudar. Mas também tem um momento de mostrar a realidade. Legal. Mostrar a realidade. Os pais, mostrar como foi que o pai conseguiu criar eles, né? Uhum. Essa criança vai ter uma mente bem mais aberta. Legal. Vai ter um olhar mais humano. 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 Essa é a palavra. Porque quando o adolescente ele tem esse olhar mais humano, ele com certeza ele tem mais amor no coração. Ele cuida melhor de um pai quando chega numa certa idade. Ele cuida melhor de um filho. Ele cuida mais de um idoso quando se aproxima dele. Então, tem várias coisas que ali ele vai ter aquele olhar bem melhor. Ô Angelina, você é líder comunitária de alguma coisa? Não. Mas podia ser, viu? Porque o seu discurso eu acho muito coerente, não, muito objetivo e muito pertinente. Maravilhoso. Obrigada. E olha, eu convivi ali com a sua filha é uma graça, Vanessa. Me explicou tudo direitinho, muito simpática, me informou de tudo que eu queria saber. E eu queria saber de você, você vai fazer agora um pouco de tapioca e beiju, não? Pra eu filmar você ou não? Pô, eu faço pra você. Falando a minha filha, o pessoal diz assim, mas Angelina, eu fico assim só observando a tua filha, né? Uma menina tão bonita, poderia estar... Eu disse, pode sim, mas ó, ela estuda, viu? Ela me falou que se formou de enfermagem ontem. Isso, aí ela já tem, acho que é a PH para trabalhar, né? Sim. Socorrista, já está formada. Agora vai começar o superior, a partir de janeiro. E será que ela vai ficar um pouco aqui, um pouco lá? O que você acha? Mas aí, justamente, eu vejo muito por esse lado. A minha filha, ela tem tudo que eu não tive. Sinceramente. Mas ela trabalha com amor ali, eu vejo. Trabalha, eu ela vejo. Tem tudo, ó. Só pra você ter uma ideia. Se eu queria um sandálio, era doação. Uhum. Se eu queria uma roupa, era doação. Então sempre tinha doação. As roupas que vinha, como eu sou a terceira filha, tem outra pegava irmã, das mais velhas. Isso, então a gente dividia. De manhã eu ia pra escola, à tarde ela ia pra escola com a mesma calça. Então hoje eu trabalho, graças a Deus, né? Tenho também aqui, foi um projeto muito bom, que foi algo que trouxe trabalho, né? É uma maneira mais de ter uma vida financeira melhor para minhas irmãs e para mim, para meus pais. Mas assim, eu vejo assim,
Minha filha, ela tem, mas eu posso dar o que eu não tive, né, a ela, mas mesmo assim eu não dou tudo, tipo, você quer, mamãe, eu quero isso, tome, mamãe, eu quero, não, eu mostro a realidade, ó, minha filha, desde a base, desde pequena, eu ia para a escola, olha, lava esse pratinho, é pequenininha, então lave com cuidado, um garfo, uma faca, eu tinha aquele, manejo ali, tinha aquela atenção, eu tinha aquele cuidado. Então, hoje, eu venho para aqui, para Barraca, às vezes eu preciso sair, mas ensinei a fazer o beiju, ensinei a tirar uma goma, ensinei a rapar uma mandioca, fazer um almoço, que eu sempre brinco, que eu digo, mãe, tu já está fazendo comida melhor do que eu. Então, faz uma cocada belíssima. Então, são algo, mesmo ela estudando, mas eu faço questão de mostrar e ensinar mesmo a ela, porque mesmo se um dia, quando ela terminar os estudos, ela vai casar. Que assim, todos os pais querem isso para o filho, quer primeiramente que ela se estruture bem, né? Tenha as coisas dela financeiramente, para poder vir um casamento, para não depender de homem. Homem é muito bom. Posso dar risada? Homem é muito bom, mas quando a gente é dependente dele, já é um problema. Só se torna um pouco problemático. É, né? Um problema. É. Então, eu não quero que a minha filha chegue para o marido um dia dizer, olha, eu estou precisando disso. Eu acredito que o casamento é assim, é uma relação em conjunto, ali, união. Tem de ter essa troca, essa parceria. Mas quando a mulher é dependente, independente, né? E o homem também. Então, eu acho que ambas partes têm tudo mais para dar certo. Nenhum se sente humilhado e nem o outro. Então, o que eu quero é isso para minha filha, que ela tenha o trabalho dela, consiga construir as coisas dela para depois vir um casamento e que Deus abençoe, que seja muito feliz, né? Legal. É, mas é isso que eu tenho para dizer mesmo. Angelina, para terminar, um sonho, a coisa melhor que você acha que pode acontecer para sua vida, para sua comunidade, ou para o país, ou para o mundo, qual é o sonho seu? O sonho, sim, você quer que eu fale, eu quero, nesse momento... Eu tenho momento, certeza que você tem. Ah, nesse momento, o grande sonho que eu tenho é que venha realmente uma vacina, uhum, uma vacina para acabar mesmo, acabar com esse vírus, porque você está vendo aí quantas vidas foram perdidas, né? E ainda estão indo muitas vidas. Você vê que surgiu uma vacina, mas a eficaz dela, você está precisando tomar uma terceira dose e ainda não tem tanta segurança com essa terceira dose, porque aí cada vez mais a mutação desse vírus está tendo reação muito preocupante. Você é bem informada, você escuta a notícia todo dia, né? Tô vendo. Então, o vírus cada vez mais está vindo de uma maneira agressiva demais. Os pesquisadores, né, pesquisam um modo de alguma coisa para conseguir acabar com eles. Quando toma a dose, tudo bem, todo mundo relaxa um pouco, daqui a pouco faz aquele redemoinho na mente daquelas pessoas que conseguiram alguma coisa, que começou hoje, para o futuro você ter aquela vida, tentar voltar. A que uma normalidade. Justamente, né? Que eu acredito que vai passar anos. Sim. Pra gente conseguir dizer bem assim, respirar e dizer, voltamos. Ô Angelina, então, você não... Fale. Então, o meu sonho mesmo, essa vacina, né? É que venha realmente a vacina, algo que acabe com esse vírus, pra gente parar de perder tanta vida, tantos inocentes, tantos pais de família, tantas crianças que estão ficando órfãos, né? Já estão ficando com familiares ou amigos. Então, o que eu quero nesse momento é que venha essa saúde, mais saúde para a gente, que esse vírus vá embora de uma vez, esqueça da humanidade, amém, no geral, amém, né? É, Angelina, isso que eu quero. Você não acha que a gente pode fazer alguma coisa do nosso lado? Porque a vacina vem de fora, né? Cuidar da nossa saúde? Sim. Como você acha que dá para fazer isso? Olha, eu vou te falar. Aqui a gente teve uma realidade, assim,
Minas, a nossa visão é diferente da visão de quem mora em cidade grande. Uhum. Se você vê a taxa de mortalidade dentro das comunidades indígenas, eu estou falando por aqui, dentro, na Paraíba, sua, na minha. Sua, é. Foi, não tivemos. Não tivemos mortalidade nessa aldeia, Alto do Tambá, com indígena. Teve casos? Sim, teve. Mas mortalidade? Não. Nem teve morto? Teve uma, mas assim, não era indígena, veio, estava morando aqui. Morando aqui. Mas o que acontece? É assim, na minha visão, na minha concepção, eu acredito que esse vírus, ele é muito agressivo. Todo mundo está aí, está vendo que realmente ele é agressivo demais. Quem puder se proteger, se proteja, porque ele não veio para brincar. Não veio. Às vezes a gente tenta sair, tenta ir em uma praia, tenta ir em um rio, tenta sair para realmente ver se a nossa mente volta. Porque o vírus, ele afetou fisicamente, mentalmente. Então ele afetou de todos os lados. Por mais que você tentasse encontrar uma porta para sair, correr desse vírus, ele estava sempre avançando ali em você. Então, assim, o que eu imagino, o que eu penso, a minha visão é que a gente tem realmente de se cuidar mais. E como? É esse como que eu quero saber. Porque você falou que aqui... Sim, voltando. Aqui deve ter alguma coisa diferente, né? É, agora eu vou lhe dizer. Você lembra quando eu falei da minha infância? O tempo de comida... Eu tenho essa, na minha mente, eu tenho essa, essa visão que a alimentação do ser humano, quando você tem uma alimentação saudável, então o seu corpo, ele está mais preparado. O vírus vem, ele vem agressivo, mas o seu organismo, ele está mais forte para reagir. Você tem mais chance de sobreviver e de enfrentar. Mas quando você vai muito para enlatados, nessas comidas enlatadas tem muito conservante, tem muita coisa. Então, o que acontece? O seu corpo, ele não consegue combater um vírus desse. Já está fraco, não, né? Não consegue. Mas vocês têm uma outra coisa aqui que é maravilhosa, que é o ar mais puro. Isso que eu ia falar. Vocês têm uma água também mais pura. A água, às vezes a gente... Meu esposo diz assim, às vezes eu vou na cidade, que eu vou fazer compra. Realmente a gente precisa sair da aldeia para ir na cidade grande. Aí ele diz bem assim, leve água de casa. Aí eu falo, mas não vou levar não, porque a água esquenta. Leve congelada. Às vezes eu esqueço. Inteligente aí, ele, viu? Aí ele, eu falo bem assim, baixo, para que eu vou comprar água. Você sabe o que tem nessa água? Você sabe o que tem nessa água? Água mineral é muito boa. É muito boa. Referente a outras águas que tem poluída, né? Mas assim, aqui na nossa aldeia, a gente não precisa dessa água. Entende? Vocês têm água de poço aqui? Água de poço, água daqui. É tanto que eu não vendo água mineral aqui. Eu não vendo refrigerante. Oi, parabéns. Eu não estou podendo bater palma, mas eu queria bater palma. Eu não palma. Vendo refrigerante. Então aqui é tudo natural mesmo. Se eu quero, pronto, eu quero fazer um suco. O limão. Papai, vai ali no pé de limão, tira limão. Eu vi o seu pai. Como caju, como é isso? Um suco de caju, então vai. Quando não é na época, mas sempre tem uma fruta nova. Então... Da a água, a fruta, a comida, então tudo isso são muito natural. São muito natural. Legal. E isso contribui muito. É isso que eu queria escutar da sua boca, que eu achava que você ia falar isso mesmo. Mas isso, Angelina, eu não muito. Quero roubar seu tempo, porque hoje é sábado, você tem que trabalhar. Você é uma simpatia. Você... Obrigada. Tenho certeza que todo mundo que escutar isso aqui vai amar o seu discurso. Obrigada. Porque você é mais uma pessoa que eu encontrei aqui, como o Ricardo falou. Você sorri com os olhos, a sua fala já é de uma pessoa muito positiva. Muito obrigada, o pessoal brinca muito, dizendo porque tu só vai vir rindo. Eu não sei ser diferente, eu não sei. Maravilha, mas maravilha. Mas é assim mesmo. Quer dar o endereço aqui, alguma coisa, contato para as pessoas virem? Sempre aqui, tá aberto, né, nos finais de semana, mas quando chega esse período de férias, aí é dezembro, todo dia, né? A partir do dia
20 em diante até março é todos os dias aberto. Quem quiser vir conhecer, ó, aqui é muito, muito bonito. E é mesmo, viu gente? Bonito. Uma delícia só de estar aqui já é gostoso. Vale a pena conhecer, vale a pena mesmo. Aqui a gente oferece, né? Do café da manhã ao almoço, à janta, sempre tudo natural. Eu não trabalho com nada enlatado, nada com conservante. Então, é do peixe, o peixe é trazido do mar, né? Eu sempre estou pegando. O seu pai não pesca mais, né? Não, mas eu tenho pessoas que ainda pescam, então eu compro o peixe a eles. Então, a mandioca, né, no caso a macaxeira, eu vou, arranco e faço aquela janta. O cuscuz, eu tenho um cuscuz muito, muito natural, que é o feito cuscuz da mandioca. De milho? Ah, de mandioca. De mandioca mole, é muito bom. Eu sempre ofereço, assim, para o pessoal quando vem jantar, às vezes até tomar café. Aí a galinha, que é a galinha caipira, né, que a gente cria aqui mesmo. Capoeira, né, que é, vocês falam. É, de capoeira, é. Se eu venho de São Paulo, você falou caipira, né? É. Porque você sabe que o povo entende isso lá, né? Então, aqui é capoeira mesmo, aquela galinha criada com comida, né, de casa mesmo. É, a mandioca, às vezes, nós pisa e joga para elas. Então, são coisas muito naturais. Vocês pisam no pilão? É, ou se não, até no pau mesmo, sair. Sei, sei. Aí, aqui, se vocês quiserem vir, né? Então, aqui só não é uma tem pouso ainda, né? Tem não. Não tem pouso, mas o pouso mais próximo é de uma pessoa, a capital, né? Não, aqui, acho que a gente passou em Rio Tinto, tem outros lugares. Pouso pra... Pra dormir. Ah, tá, pousada. Eu entendi diferente. De avião. De avião. Não. Então... Pousada, é. Aí, olha só. Não, pousada tem aqui na cidade, na Baía da Traição, sim. Como aqui... É uma cidadezinha pequena, só que eu acredito que 80% são indígenas, né, a população. A maioria das aldeias aqui faz parte, né, do município da Baía da Traição. Então, são 13 aldeias, se eu não estiver enganada. É... E você não deu seu endereço ainda, filho? Sim, né? Então, aqui é a Barraca do Beiju, né? Barraca do Beiju da Angelina. Como é que chega? Passa a Baía da Traição? Passa a Baía da Traição e vem para a aldeia Alto do Tambá. Alto do Tambá. Alto do Tambá. Eu sou a única Angelina que tem dentro dessa aldeia, então... Todo mundo te conhece. Todo mundo conhece. E o meu número é o DDD daqui, é 83, porque é Paraíba, né? É 98621-4722. Quem quiser ligar, é WhatsApp, porque o sinal daqui é daquele modelo. Você sabe nenhum coqueiro e ainda não pega. Viu? Angelina, muito obrigado. Obrigado a você. Muito joia. Eu vou filmar vocês um pouquinho mais lá, tá? Tá certo. Ficou ótimo. Você é uma simpatia, menina. Muito Nossa, obrigada. Que maravilha. Obrigada. Foi um prazer. Ótimo.